Deixa eu deixar um aviso aqui importante. Já passou sexta, já passou sábado. Quem me deve, procura me pagar. Porque com o dinheiro que vocês vão me pagar, eu vou pagar quem eu devo também. Então bora, vamos. Bora me pagar, procura me pagar quem me deve aí, que eu não quero estar cobrando pelo WhatsApp não, hein? É, coisa feia. Bora que o povo tá me cobrando aqui, o povo que eu devo tá me cobrando, então eu vou cobrar quem me deve.